está arrependido? Certeza, mas depois lá eu fico arrependido, porque é ruim ficar. Tipo assim, eu já trabalho, eu sei como é ruim trabalhar o mês todo e lá e tipo assim, eu tendo com dinheiro chegar alguém me tomar. Eu já pensei nisso já e é ruim, mas. É, foi tu que tava com a arma? Tu que entrou? É. E quem tava pilotando a manobra? Conheço ele não. Menino da rua aí, porque eu cheguei agora aí. Tu é de onde? Duas semanas, Nunes Freire. Tu é Nunes Freire, veio pra cá, uhum. E aí te convidou pra fazer essa. Foi. Tu é usuário de drogas? Fumo só maconha, isso. Usa maconha. É o mesmo lugar onde tu bate dos meninos, por favor. E aí levou os pertences, o pessoal lá do comércio. Quase 100 e pouco. Tá arrependido, pouco. Cara? Tô, sim. Pô, tá bem, hein? Tá arrependido. Se fosse hoje, não faria mais. Eu não. Aqui, né? E o outro assalto lá no Teixeira foi vocês também, quiser? Não, senhor. Não? Tem mais. Tá bom. Diz uma coisa do Mazinho lá, vocês levaram em torno de R$400? 400 e pouco, senhor. E o celular e um relógio. O celular e um relógio? Foi. Foi tu que pulou por cima do balcão do caixa? Foi, senhor. Além dele, vocês fizeram outros assaltos? Não, senhor. Só tem participação nesse aí? Tem esposa e filhos? Tem esposa, senhor. Filho não. Não, minha esposa mora em outra cidade. Aqui não tem algum parente aqui na cidade? Não, senhor. Tá ficando na casa de quem? Casa alugada, senhor. Alugada? Veio tentar trabalhar na cidade? Aham. Uhum. Aí vi que o desemprego estava grande? Como em todo lugar, né? E aí, como é que fica a tua situação agora? Espera a justiça aí deles aí, senhor. Que eles determinar, não posso fazer nada, eu que estou errado. Eles vão determinar aí o que que eu vou fazer aí, quanto tempo que eu vou ficar preso aí. O crime compensa? Tu acha que compensa o crime? Todo mundo sabe que não, senhor. Se tivesse uma outra oportunidade hoje, tu não faria mais? Mas, senhor, tem como eu falar assim que eu não faria esse assalto assim não, porque, tipo assim, pra mim isso é uma besteira assim, não tem? Sim. Pra pegar lá R$400 foi... uma besteira mesmo, tem? Não vale a pena a gente, nem por mais e também por menos, ficar se arriscando a vida por causa disso aí.